Bem-vindos ao canal Descubra Aqui. Nesse vídeo iremos te contar a história do homem que processou a Pepsi para ganhar um avião. Durante os anos 1990, a Pepsi tratava uma verdadeira guerra pelo mercado de refrigerantes contra a Coca-Cola. Pensando em atrair mais consumidores jovens, a empresa lançou uma campanha de marketing que oferecia prêmios em troca de pontos ganhos na compra de bebida. O que ninguém esperava era que um consumidor levasse uma piada do comercial de TV tão a sério. A propaganda. O comercial de TV que gerou toda a polêmica começa com um adolescente vindo em direção à câmera trajando uma camisa da Pepsi. Em seguida, aparece na legenda quantos pontos eram necessários para conquistá-la: 75 Pepsi Points. Enquanto o adolescente segue seu caminho, outros produtos são mostrados. A jaqueta que ele usa custava 1.450 pontos e os óculos 175 pontos. No final do vídeo, ele chega na escola a bordo de um caça Harrier e a legenda informa que o jato custava 7 milhões de pontos. A ideia, evidentemente, era fazer com que as pessoas comprassem mais refrigerantes da marca para juntar pontos e trocar pelos brindes. As regras para isso eram simples. Um copo de Pepsi valia 1 ponto. Uma garrafa de 2 litros valia 2 pontos. Um pacote com 12 latas valia 5 pontos. E os clientes também poderiam comprar pontos por 10 centavos cada um. Essa última regra foi o suficiente para que um jovem estudante de negócios chamado John Leonard criasse um plano para comprar uma aeronave militar por 1/5 do seu valor de mercado. O plano. Leonard assistiu ao comercial e quando ele viu que no final do vídeo a Pepsi dava a entender que os consumidores poderiam ganhar um jato Harrier com valor estimado em 33 milhões de dólares, ele começou a arquitetar um plano. O estudante era consumidor de Pepsi, mas para ganhar os 7 milhões de pontos que a propaganda pedia pelo jato, ele precisaria tomar 46 mil latas de bebida por dia durante um ano e gastar um total de 4 milhões de dólares. Porém, como havia a possibilidade de comprar pontos diretamente por apenas 10 centavos cada um, o valor necessário para conquistar o jato caía para 700 mil dólares. Tudo o que ele precisava então era encontrar investidores dispostos a embarcar nessa ideia com ele. E foi o que ele conseguiu. Em 28 de março de 1996, ele enviou para o endereço da promoção um envelope com 15 pontos e 700 mil dólares, além de uma carta que solicitava gentilmente a entrega do jato no seu endereço. Não demorou muito para que a Pepsi respondesse dizendo que a propaganda era só uma brincadeira e devolvesse o cheque de Leonard. O caso. Apesar da resposta negativa, o estudante não desistiu. Ele resolveu entrar na justiça para exigir que a marca lhe entregasse o jato. O caso logo foi arquivado, mas a notícia ganhou a mídia e a Pepsi resolveu revidar pedindo que Leonard pagasse as custas do processo no valor de mais de 88 mil dólares. Esse segundo embate demorou 3 anos para chegar ao fim, mas a conclusão do juiz foi de que a campanha era apenas uma brincadeira e a empresa não devia nada para Leonard. O estudante saiu perdendo. E a Pepsi ainda teve uma das campanhas mais bem-sucedidas da história, graças a toda a mídia que o caso ganhou. Se você curtiu esse vídeo e gostou do conteúdo, se inscreva no canal porque todas terças, sextas e domingos tem vídeos curiosos como esse. E claro, não esqueça de deixar o seu like e compartilhar com seus amigos, porque isso ajuda demais o crescimento do canal e a melhora dos vídeos. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima!